bem, vai. Unidos no mesmo lugar, todos desejando tua presença, todos ser unidos no mesmo lugar, todos desejando tua presença. Vocês podem dizer ouvindo o som. Oh,
desejando tua presença. Ouvindo o som. Amém. Saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Queria convidar a igreja a se colocar em pé para juntos bendizermos e adorarmos o nome do Senhor. Seja bem-vindo você que está vindo pela primeira vez, você que está em casa, adore conosco. O Espírito Santo se faz presente aqui nesse lugar. Amém. Thank you.
O seu amor não falha, tomou o meu lugar, levando a minha cruz, entregou sua vida pra que eu fosse livre. Oh, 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 Jesus, eu canto pelo que fez por mim. Ele governa com retidão e brilha como sol em resplendor. O Rei da Glória, maravilhoso Jesus. O que? Declare! Incrível graça de Deus, o seu amor não falha, tomou o meu lugar, levando a minha cruz, entregou sua vida pra que eu fosse livre. Oh, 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 Jesus, eu canto o que tu fez por mim. Declare isso. Que rei deixaria o seu trono pra morrer em meu lugar? Essa é a graça de Deus, graça de Deus, graça de Deus. Declare incrível. Incrível graça de Deus, o seu amor não falha, tomou o meu lugar, levando a minha cruz, entregou sua vida pra que eu fosse livre. Oh, Jesus, eu canto pelo que fez por mim. Quero ver só a igreja cantando incrível. Incrível graça de Deus. Declare isso. Por mim, aplaude ao Senhor. Assim. Aleluia. Oh, Espírito Santo, nós te agradecemos, Pai, porque podemos sentir a tua presença esta manhã. Nós podemos sentir a tua presença, Deus. Thank you.
te adorarei, te adorarei. Estás aqui, mudando destinos, te adorarei, te adorarei. Estás aqui, operando milagres, te adorarei, te adorarei. Estás aqui, transformando nossas vidas, te adorarei, te adorarei. Meu Deus é Deus de milagres, Deus na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus, Deus de milagres. Esse é quem. Estás aqui, tocando os corações, te adorarei, te adorarei. Estás aqui, curando multidões, te adorarei, te adorarei. Restaurando os corações, te adorarei, te adorarei. Estás aqui, transformando histórias, te adorarei, te adorarei. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, este é quem tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, este é quem tu és. Esse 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 é quem tu és. Sustenta até quando eu não vejo, me sustenta até quando eu não sinto, pois tu estás, estás no controle, pois tu estás, declara, estás no controle. Me sustenta até quando eu não vejo, me sustenta até quando eu não sinto, pois tu estás, estás no controle, pois tu estás, estás no controle. Me sustenta até quando eu não vejo, me sustenta até quando eu não sinto, pois tu estás, estás no controle, pois tu estás, estás no controle. Me sustenta até quando eu não vejo, me sustenta até quando eu não sinto, pois tu estás, Deus, estás no controle de tudo. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas.
trevas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Declara, igreja. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus, Deus de milagres, Deus de promessas, caminho, luz na escuridão. Gratos por tudo, gratos por podermos estar aqui, Deus, na tua presença, na tua essência. Oh, que privilégio, meu irmão, que privilégio é estar aqui. Minha vida é santuário.
neste santuário. Minha vida é este santuário. Oh, oh, oh Pai. Oh, oh Pai. Faz o céu descer aqui. Tua glória sobre mim. Oh, oh Pai. Leva-nos além, Senhor, leva-nos além, Senhor, leva-nos além.
derrama teu fogo neste lugar, ó Pai. Pra que eu possa mais da tua essência, mais do teu poder, vem me leva, vem me leva além, ao nível mais profundo. Espírito, Ele é real nesse lugar. Ele é real nesse lugar. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu queria ministrar a última canção, uma canção que nós lançamos essa semana, que Deus nos deu há alguns anos atrás. E quando Deus me deu essa canção, eu entendia que era para comunicar com uma geração que precisava entender que Deus é Pai, que Deus é amigo, e que Ele está sempre ao seu lado a todo momento. O Espírito Santo, Ele está sempre ao nosso lado, esperando que a gente tenha comunhão com Ele, e esperando que a gente converse com Ele. Então eu não sei qual é a sua situação, se você está afastado, está longe dos caminhos, você que está assistindo, ou até mesmo você que está dentro da igreja e ainda não entendeu que Deus é Pai. Eu quero ministrar essa canção e que você entenda isso essa manhã. Te salvar.
meus braços abertos ainda estão a te esperar. Eu nunca estive longe, jamais me afastei de ti. Meu amor te constrange, dizendo: filho, vem pra mim, eu nunca estive longe, jamais me afastei de ti. Meu amor te constrange, dizendo: filho, vem. Mais uma chance, filho, eu quero te dar. Não perca tempo, filho, é hora de voltar. Mais uma chance, filho, eu quero te dar. Não perca tempo, filho, é hora de voltar. O pai que diz assim: mais uma chance, filho, eu quero te dar. Não perca tempo. Afastei de ti, meu amor te constrange todo dia, dizendo: filho, vem pra mim, eu nunca estive longe, jamais me afastei de ti, meu amor. Glorificado seja teu nome, Deus. Exaltado seja teu santo nome, Deus. Te agradecemos pela tua presença neste lugar, Deus. Te agradecemos pela tua graça, pelo teu amor. Te agradecemos, Deus, pela bênção de estarmos aqui, Pai. Nesse momento, querido, eu quero que você feche seus olhos e comece a adorar a Deus, liberar palavras de amor para Ele. Pai, nós te adoramos, nós queremos declarar que o nosso coração é grato, Deus, de estarmos andando contigo, vivendo contigo. Queremos te agradecer, Deus, porque a tua vida nos encontrou. E agora não mais nós vivemos, mas Cristo é que vive em nós. Por isso estamos aqui, por isso estamos felizes, Deus. E eu quero te pedir, Deus, que corações sejam alcançados nessa manhã, neste lugar, Deus. Que a tua graça se manifestem aqui, Pai. Façam, Deus, com que aqueles que estão aqui, aqueles que estão em casa te ouvindo, Deus, recebendo essa palavra, participando desse momento, Deus, que algo sobrenatural aconteça. Como diz esse louvor, nós sabemos que o Senhor nunca, nunca, nunca esteve longe de nós, Deus. Sabemos que o Senhor nunca, nunca nos abandona, Pai.
Por isso te agradecemos, Deus. Por isso declaramos que agora a nossa vida é Tua. E a Tua vida é nossa, Deus. E agora não mais podemos nos encontrar se não for em Ti, Deus. Te pedimos, Deus, que a Tua vontade cresça e se manifeste em nossas vidas. Que a Tua vontade, Deus, demonstre o tamanho do Teu poder e do Teu amor em nossas vidas, Deus. Queremos Te pedir, vem neste lugar, Espírito Santo. Manifesta a Tua glória neste lugar. Faz aquilo que homem nenhum pode fazer, Deus. Chega, Pai, em um lugar em nossos corações que palavra humana não pode chegar, Deus. Te pedimos em nome de Jesus, Deus. Que se renove sobre nós a Tua graça. Te agradecemos, Deus. Querido, eu quero que você feche seus olhos e comece a colocar sua vida diante de Deus. Será que você pode falar para Ele aquilo que está em teu coração? Falar o que é importante para você. Falar o que você precisa que Ele faça. Será que você pode fazer a sua oração e se derramar na presença dEle? Que quando falta esperança, nós podemos encontrar na presença de Deus. Quando falta alegria, nós podemos encontrar na presença de Deus. Quando falta provisão, nós podemos encontrar na presença dEle. Quando falta amor, nós encontramos nele, porque Ele é o amor. Tudo, tudo que você precisa, atende pelo nome de Jesus. Porque se Ele é tudo em tua vida, você encontrará tudo nele. Por isso agora comece a buscá-lo, comece a se derramar na presença dEle, comece a chamá-lo para fazer coisas grandes, coisas novas, coisas poderosas na tua vida. Comece, convide Ele para manifestar a vontade dEle na tua casa, na tua família, na tua história. Chame Ele para fazer algo que o homem nunca viu, que o teu coração esteja aberto para receber de Deus aquilo que Ele sonhou para a tua vida. Comece a proclamar vida sobre a tua história. Comece a proclamar palavras de bênção sobre a tua vida, porque na tua vida você é o profeta. Comece a fazer como Deus fez. Ele falava e via coisas boas. É hora de abrir a tua boca e proclamar a vida de Deus. É hora de abrir a tua boca e proclamar sonhos de Deus se cumprindo. Comece agora a falar, comece agora a orar, comece agora a declarar que a vontade de Deus é boa, ela é agradável, ela é perfeita e ela vai se cumprir na tua vida. Comece agora a abrir o teu coração e falar: Deus, faz algo na minha vida. Eu preciso de algo novo, eu preciso reviver. Talvez você estava em algum tempo passando por um momento de desânimo, de desesperança, mas Deus te chamou neste lugar para renovar a tua vida, renovar a tua fé, renovar a tua história, fazer algo grande, algo novo. Não fique apático na presença de Deus. Se declare para Ele, abra tua boca, abre teu coração e fala para Ele que se não for com Ele, não vale a pena viver. Assim como Moisés disse: Deus, se tu não for na nossa frente, não sairemos do lugar. Que você possa falar para Deus, pedir para Ele iluminar teu caminho, mostrar a vereda correta, te mostrar o destino que Ele sonhou para você. Comece agora a proclamar: Deus, eu quero a tua vontade, e eu creio que a tua vontade, ela é boa, ela é agradável, ela é perfeita. Pai, nós queremos nos entregar a Ti e te pedir: faz a tua vontade em nossas vidas. Manifesta a tua glória, Deus. Em nome de Jesus, manifesta a tua glória. Manifesta teu poder, Deus. Queremos mais, queremos mais. Cante com Ele, declare, fale, diga palavras de alegria, de palavras de amor. Comece a liberar palavras de bênção sobre esse lugar. Ei, você é um rio de Deus. Você é um rio, deixa fluir as águas.
essas águas de vida, águas de poder, águas de amor. Pai, aumenta o nível da tua presença neste lugar, Deus. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Te agradecemos, Deus. Te agradecemos, doce Espírito Santo. Um pedido há, Pai, em nosso coração. Nós queremos uma experiência tão profunda contigo, Pai, que as nossas vidas nunca mais sejam as mesmas, Deus. Que hoje, mais uma vez, o Senhor possa surpreender, Pai, os teus filhos. E fazer, Pai, com que através de nossas vidas muitos venham conhecer a tua graça, o teu amor e o teu poder, Deus. Nós oramos e te agradecemos porque nós sabemos que o que o Senhor preparou para nós, Deus, é muito mais do que um dia pedimos ou pensamos. Sim, Deus, nós oramos e te agradecemos em nome de Jesus. Se você pode crer, dê uma salva de palmas ao Senhor. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Você pode se assentar. É uma alegria estar com você aqui mais uma vez. É uma alegria compartilhar com você da graça, do amor e da vontade de Deus. Eu quero dar boas-vindas a todos que estão aqui. É muito bom encontrar com você nesse domingo, como sempre de costume. E que você possa aumentar as expectativas do teu coração para o que Deus vai fazer, porque Ele é bom em nos surpreender. Eu acredito sim que quando um povo se reúne em torno do nome de Jesus, Ele se faz presente. Tem alguém que crê nisso aqui? Amém. Três pessoas creem nisso, assim. Mas eu vou te falar, está escrito na Bíblia. Então você crê na Bíblia? Você pode dizer amém aí forte, amém? Amém, glória a Deus. Quero convidar a Vanessa Prado aqui para nos trazer uma palavra de bênção. Amém. Bom dia, igreja. Quero parabenizar todas as mamães que estão aqui. Feliz Dia das Mães. Como é bom ser mãe, né? Eu amo ser mãe, gente. Hoje eu recebi uma surpresa linda em casa das minhas filhas. E eu tenho colhido frutos. E sexta-feira a gente falou de família, de filhos, né? E hoje eu tenho vivido tanta coisa boa. Tenho vivido a plenitude mesmo. As cartinhas. Recebi um monte de presente que eu queria muito, bolsa, um monte de coisa legal, mas o que eu achei mais bonito foi as cartinhas das minhas filhas e as palavras que estavam ali, falando que eu sou uma mulher alegre, que eu sou uma mãezona, que eu sou uma pessoa próspera. E eu pedia muito para Deus para eu ser uma mulher alegre, porque eu já fui uma mulher amarga. Uma mulher que tudo via defeito, tudo via coisa triste. Uma mulher que, sabe, estava sempre... Ah, não. Ah, nem... A Thaís nem falou comigo hoje. Ai, tá vendo? Passa do meu lado. Então, eu já fui uma mulher chata. E eu pedi para Deus. Quando eu conheci Deus, eu falei, Senhor, eu quero ser uma pessoa alegre. Eu quero ser uma pessoa que eu chegue no lugar, que eu contagie mesmo as pessoas com a minha alegria. Não com o que eu tenho, com roupa, né, de ser bonito ou não, de ser magra ou gorda, não, mas de ser alegre. E hoje, quando eu li as cartinhas das minhas filhas, as homenagens no Instagram, elas falam que eu sou alegre. E meu coração é grato por isso, porque eu queria muito ser uma mulher alegre, e hoje eu sou uma mulher alegre, independente das circunstâncias que eu esteja vivendo. Eu quero ser alegre, eu declaro que eu sou alegre, e eu declaro isso na sua vida também, que você seja uma mulher alegre, que a sua casa... Que onde tem uma casa que tem uma mulher alegre, ali tem uma árvore frondosa, uma árvore que agrega, que dá sombra. Sabe aquela árvore grande que a gente gosta no calor, a gente gosta de ficar lá embaixo e falar, ai que delícia essa sombrinha aqui, que você seja essa pessoa, que as pessoas cheguem na sua casa e sinta esse amor, esse abraço, essa sombra, em nome de Jesus. Parabéns para
todas nós, que é bom demais ser mãe, é uma dádiva. E você que não é mãe, que tem filhos espirituais também, que você se sinta assim, sabe, próspera, que você seja alegre, seja uma mulher que sempre tem uma palavra, uma mulher que quem chega perto fala, meu Deus, eu quero viver isso daí também. Hoje tem muita gente triste, gente, e nós, mulheres, nós somos muito intensas. Então, às vezes a gente fica, ai, tudo comigo, porque só comigo? Mas amém, porque a palavra não é essa, eu não vim falar para mulheres, mas é porque é assim, sabe, é natural, flui de mim, porque eu amo falar para mulheres. Então, sai sempre, quando eu vou pegar o microfone, eu gosto de falar para as mulheres, porque quando Deus me alcançou e me transformou, sabe, uma mulher alegre, uma mulher feliz, uma mulher grata. E eu quero falar com você hoje sobre gratidão. Você tem sido grato? Você tem sido grata a Deus por tudo que você tem? Ou você está esperando chegar o dia de você receber aquela bênção, de você realizar aquele sonho? E hoje, de manhã cedinho, elas me fecharam lá no quarto, eu não pude sair, e fiquei meditando na palavra, né? E perguntando para Deus, Senhor, o que, que o Senhor quer que eu fale hoje, né? Eu vim aqui falar sobre generosidade, mas eu quero chamar a atenção para gratidão, né? Se você tem sido grato, e como a gente tem aprendido aqui com o pastor Rodrigo, ele fala assim para a gente, agradeça e viva como se você já tivesse, viva, Diego, como se você já tivesse, como se você já tivesse recebido. E aí eu me lembrei, não tinha como não me lembrar hoje da minha mãe, da minha querida mãe. E aí eu lembrei dela. E eu lembro que ela falava assim pra gente na mesa do café, uma mesa muito simples, que não tinha xícaras, tinha copo de requeijão. E tinha pão com pão. E às vezes o pão estava até duro, porque já tinha muito tempo que aquele pão estava ali, alguém tinha dado pra gente, porque nem pão a gente tinha. Mas a minha mãe, uma mulher muito alegre e muito bem-humorada, falava assim pra gente, passa o queijo, Vanessa, pra mim. Vanessa, me passa o leite. Edu, me passa a geleia. Me passa não sei o quê. E eu ficava olhando pra ela e falava, gente, mas a minha mãe é doida. E eu ficava com raiva. Mas ela vivia como se ela era tão grata, Dani, que ela já vivia como se ela já tivesse aquela mesa linda. E eu vou falar pra vocês, ela não pôde viver isso, mas a descendência dela está vivendo isso, os netos dela, os filhos dela estão vivendo isso, os filhos dela e os netos dela estão colhendo os frutos da gratidão dela, estão colhendo os frutos da palavra dela, porque onde tem uma mulher e um homem que profetiza, que acredita, ah, gente, vocês não têm noção do que pode acontecer, e hoje nós estamos vivendo isso. Hoje é de verdade que eu falo para minhas filhas, me passa aí o presunto Parma, me passa aí a geleia natural que eu compro, orgânica, me passa o pão fermentado, me passa aí o pão maravilhoso, sabe por quê? Porque ela acreditou, e eu às vezes tinha raiva, porque eu falava, gente, ela é doida. Como pode ela falar isso, a gente comendo pão duro aqui em casa, às vezes até mofado, a gente tirava o mofo e comia alegre. Então eu quero te dizer, meu irmão e minha irmã, seja grato. Eu anotei uma frase aqui, o exercício da gratidão invariavelmente reforça sua fé e renova seu propósito. E a minha mãe fazia aquilo sem entendimento. Hoje quando eu vejo o pastor Rodrigo, que é o meu irmão mais novo, falando sobre isso, que você tem que falar, que você tem que viver como se você já tivesse aquela família maravilhosa, que você tem que andar no carro que você tem, ou no ônibus, como se você já estivesse andando no seu carro maravilhoso, que você tem que acordar e tem que dormir linda, maravilhosa, como se você já tivesse aquele marido que você tanto pede, que você tem que sentar na sua mesa e profetizar, mesmo que ainda não tenha, que os seus olhos ainda não podem ver, mas você possa profetizar, você possa ver uma louça linda, possa ver filé mignon, filé de peixe maravilhoso, camarão, gente, eu como tanto camarão hoje, porque eu tinha vontade de comer camarão, e não tinha, eu via, eu ia na casa das patroas da minha mãe e via aqueles camarãozão, aquelas frutas bonitas, falei, meu Deus do céu, como pode uma pessoa comer essas coisas? E hoje eu como. É de coisa simples que eu vim falar para vocês hoje. É de comida, Diego. É de um pão que meus irmãos às vezes tinham vontade de comer, sabe? E que a gente não tinha, mas tinha uma mulher
que sem saber, uma mulher que sem saber, ela falava, passa o queijo branco, passa o presunto, passa o suco. E a gente às vezes entrava na brincadeira dela e a gente fingia que estava comendo aquilo mesmo. E a gente acreditava. E foi assim que a gente foi vivendo a vida. E hoje nós estamos colhendo os frutos daquela mulher que foi embora tão cedo que não pôde ver a gente viver isso. Mas hoje nós estamos vivendo, hoje as minhas filhas fizeram uma homenagem tão linda para mim. Com tantas coisas gostosas, tantas coisas de comer gostoso, tantos presentes que eu nem imaginava. Eu saí totalmente da palavra, gente. Mas eu quero te dizer uma coisa. Eu quero te dizer que... eu quero te falar sobre a lei da semeadura. A lei da semeadura natural, ela não tem nada a ver, não tem nada espiritual, nada. Um agricultor, ele vai plantar tomate, ele pode ser o cara mais ateu do mundo, ele vai colher o quê? Vai colher o quê? Não tem nada a ver, né? Não tem nada espiritual, você vai plantar e você vai colher. Vai colher sim, ele vai plantar cebola e vai plantar cebola, vai plantar cebola e vai colher cebola. Simplesmente cebola. Agora, quando a gente conhece Deus, quando a gente conhece a maravilhosa graça, aí a gente planta e aí a gente vê na nossa vida a semente que a gente plantou se multiplicar 100 por 1, 60 por 1, 30 por 1. E eu quero te falar isso. Isso daqui, quando a gente, o Rodrigo apresentou para a gente, a igreja, tudo que nós tínhamos que fazer, nós falamos assim, meu Deus, como será? Como se dará? Fé. E eu quero te falar hoje sobre fé. Você tem tido fé? Porque isso daqui, esse lugar aqui que a gente está, esses, né, aparelhos, esse telão, aquelas coisas ali atrás, essas cadeiras, toda a reforma, essa iluminação, tudo isso daqui foi feito, não foi com dinheiro, foi com fé. Porque o dinheiro, ele não move montanhas, mas a fé move. O que move a fé, o que move a montanha é a fé, não é dinheiro. E sabe, gente, como é bom poder colaborar, como é bom poder vir aqui entregar ofertas, dízimos, e a gente vê. Eu vejo a Maria hoje, o Breno, como meu coração se alegra. Sabe por quê? Vidas transformadas. Eu vejo a Maria chegar aqui hoje com a família dela, com o Breno. Eu falo, Deus, muito obrigada, porque é para isso que nós somos igreja. É para ver pessoas sendo transformadas. Eu vejo a Carla chegar aqui alegre, feliz. A Carla não chegou assim, mas é para isso que a igreja existe. É para transformar. Eu vejo aquelas crianças ali na salinha. E quando eu vou fazer o devocional com a Valentina, ela me fala do que ela tem aprendido lá na salinha. E é para isso. E a fé, nós vamos revelar ela de várias formas. E uma das formas da gente revelar a fé é com os nossos dízimos e as nossas ofertas. Então eu quero te convidar hoje para que você venha aqui, oferte de todo o seu coração e seja grato. Olhe para você, olhe para a sua vida, veja se você tem sido grato com o que você tem. Porque eu vou te falar, eu conheci uma mulher que ela era uma pessoa tão alegre, grata. E ela tinha todos os motivos para ser uma mulher triste, depressiva, cabisbaixa, feia. Ela tinha todos os motivos. Ela morava num lugar muito pobre. Ela tinha um marido alcoólatra que chegava todos os dias na casa dela, quebrando tudo, xingando ela de todos os nomes. Mas essa mulher, ela ensinou para 4 filhos que há esperança e que a alegria transforma. E a alegria, gente, ela vem de Deus. A gratidão vem de Deus. Seja grato todos os dias da sua vida. Todos os dias da sua vida. Seja grato, acorde. Olhe para o céu, olhe para a sua casa, olhe para o seu marido, para os seus filhos. Olhe para os seus pais, você que é jovem, olhe para tudo. Olhe, abre os olhos e seja grato. Porque a vida passa muito rápido, muito rápido. Olha, usufrua de todas as coisas que Deus tem aqui para a gente. Quem está aí na internet agora vai passar um vídeo te explicando como que você pode ser generoso hoje. E eu quero te convidar, as meninas vão passar com os envelopes, quero te convidar a
fazer parte desse momento tão bom, tão lindo, tão privilegiado, que você se sinta privilegiado em poder estar junto num projeto, um projeto que está transformando vidas, um projeto que tem virado chave de pessoas, um projeto Olá, que família. Tem feito Uma pessoas das formas que você pode que utilizar para fazer a sua contribuição online é através de transferência ser empresários. Na conta da é isso igreja que a gente é, né, Dani? Do Banco a do Dani Brasil. Era tinha um pouco Anote de medo de sair daquilo Agência. E agora 47, virou se tornou uma empresária, 33, sabe por quê? Dígito 3. Porque ela tem ouvido conta aqui. Corrente. E é isso daqui, 35, ó. A gente precisa 773, disso daqui para poder a sua oferta hoje. Ela vai CNPJ, ecoar 35, em muitos 584, lugares o reino de Deus, vai expandir o reino de Deus, que é para isso que a gente oferta na igreja, amém, irmãos? Dígito Seja 74. Grato. Em nome preferir, de Jesus, que nós sejamos gratos, vamos levantar e vamos nos alegrar, de crédito, vamos pegar aí um envelope, QR Code cadê os envelopes que estão passando? Se você possui um iPhone, basta acessar a sua câmera e apontar para o código. Se você possui um Android, baixe um aplicativo leitor de QR Code. Acesse o aplicativo, aponte para a tela. E então você terá acesso à página. A Laura está com a maquininha lá atrás, tá? Agradecer, Deus, por essas sementes, por essas ofertas aqui, Senhor, que são sementes e que com certeza, Deus, a colheita vai ser 100 por 1. Nós cremos nisso e nós cremos nesse Deus maravilhoso. Senhor, eu não sei a necessidade aqui de cada um, mas o Senhor sabe, o Senhor escuta e às vezes, Deus, eu sei que o Senhor está esperando um agir nosso, está esperando a gente tomar alguma decisão, a gente se posicionar para que o Senhor possa fazer o milagre, Deus. Então faz, Senhor, que hoje, Deus, em nome de Jesus, cada um que está aqui, cada família que é representada, entenda o propósito, Deus, das nossas finanças também na igreja. Nós, Senhor, sejamos prósperos, Deus, uma igreja próspera, Deus, que vai poder invadir, Senhor, todo mundo, aqui esse Vicente Pires, Águas Claras, Taguatinga, falando do Teu nome, Deus, com alegria e com muita gratidão, em nome de Jesus, amém, amém, amém. Pode se assentar e eu quero chamar as crianças. Crianças, cadê vocês? E eu quero hoje também que as mamães acompanhem seus filhos aqui por essa porta, lá para o... Espera só um pouquinho aqui, crianças. No final, então, as mães vão buscar os filhos lá, porque a gente preparou uma surpresinha para vocês, tá bom? Tem mais crianças aí? Tem algumas que já estão lá, né, Felipe? Então, o Senhor abençoa, Pai, cada uma dessas crianças. Abençoa também, Senhor, as professoras, que as professoras possam passar, Senhor, a verdade. Que as professoras possam passar, Senhor, como é bom ser filho de Deus, como é bom andar com Deus, como é alegre andar com Deus, né? Que essas crianças...
fazer a diferença, né, Thalita? Possam fazer a diferença nessa nova geração. Que onde vocês chegarem, onde vocês entrarem, ali entrou um filho de Deus, um jovem que vai ter uma linguagem que vai atrair outras pessoas. Em nome de Jesus, que Deus abençoe vocês nessa salinha. Deus abençoe. Chamar hoje, gente, nós teremos uma pregadora. Os avisos, desculpa, gente, tô empolgada hoje, mas hoje é dia das mães, tá passando, então vai perdoando aí, tá bom? Nós vamos ver os nossos avisos agora. Família Livres do Medo, é uma alegria ter vocês aqui conosco para o nosso culto de celebração. Antes da nossa palavra, teremos alguns avisos, então anote aí. Esse é o nosso aplicativo da Igreja Livres do Medo. Se você ainda não tem, baixe agora. Lá tem muita coisa legal. Lá você encontra todos os cultos, podcast, resumo escrito da palavra em PDF, artigos. E você que quer aconselhamento, você também pode agendar um aconselhamento com os nossos pastores pelo aplicativo. Lá você encontra a Bíblia, foto dos cultos. E para fazer inscrição para os cultos, é só através do aplicativo agora. E você, empresário, empreendedor, atenção! No nosso aplicativo, a gente tem um espaço para você divulgar o seu produto e serviço. Para cadastrar é simples. Basta ir lá na recepção, dar seu nome, telefone e uma breve descrição do seu negócio. E assim, quando a nossa comunidade de fé precisar de algum produto ou serviço, eles vão pesquisar no nosso aplicativo e vão te achar. Corre lá! Estamos de casa nova e agora temos dois espaços incríveis para as nossas crianças. O Kids, de 3 a 9 anos, e o Teens, de 10 a 12. Teremos ensino, brincadeiras, dinâmicas e muito mais, porque aqui na nossa casa, as nossas crianças são prioridade. A gente usa o telefone para tantas coisas, que tal você usar o telefone para abençoar vidas? Eu quero te fazer um convite. Vamos pregar juntos? Poste nas suas redes sociais fotos, frases ou vídeos do culto, mensagens que te impactaram. Acredite, um simples post pode transformar vidas. Olá família, tenho um aviso especial para você. Na verdade, é uma convocação. Jesus disse que no reino de Deus, maior é o que serve. E agora você tem a oportunidade de servir aqui na nossa casa nova com tudo aquilo que Deus colocou na sua vida. Eu tenho certeza que um dos nossos ministérios foi feito para você servir com os seus dons e com os seus talentos. Então, se você quiser fazer parte dessa equipe de voluntários da Igreja Livres do Medo, você precisa somente procurar a pastora Thaís ou Vanessa Prado no final do culto, lá na recepção, conversa com elas, vê lá onde você pode contribuir naquilo que você sabe fazer, e eu tenho certeza que você vai participar dessa extrema alegria e dessa honra que é servir no reino de Deus. Eu espero por você. Eu ouvi intervalo com Deus, eu amo intervalo com Deus. Gente, o intervalo com Deus é um momento de comunhão da nossa família, que podemos conversar, nos conhecer, trazer convidados, ouvir uma palavra de Deus no meio da nossa semana. O dia é quinta-feira, o horário às 20 horas, mas o nosso retorno será avisado nas nossas mídias sociais e no nosso grupo de WhatsApp. Eu te vejo lá, hein? Oi, desculpa, é que eu tava aqui no nosso grupo do WhatsApp da Igreja Livres do Medo. Dois espaços incríveis. Telefone para tantas abençoar vidas. Eu quero te fazer um convite. Vamos pregar juntos? Poste nas suas redes sociais fotos, frases ou vídeos do culto, mensagens que te impactaram. Acredite, um simples post pode transformar vidas. Olá família, tenho um aviso especial para você. Na verdade, é uma convocação. Jesus disse que no reino de Deus, maior é o que serve. E agora você tem a oportunidade de servir aqui na nossa casa nova com tudo aquilo que Deus colocou na sua vida. Eu tenho certeza que um dos nossos ministérios foi feito para você servir com os seus dons e com os seus talentos. Então, se você quiser fazer parte dessa equipe de voluntários da Igreja Livres do Medo, você precisa somente procurar a pastora Thaís
ou Vanessa Prado. No final do culto, lá na recepção, conversa com elas, vê lá onde você pode contribuir naquilo que você sabe fazer. E eu tenho certeza que você vai participar dessa extrema alegria e dessa honra que é servir no reino de Deus. Eu espero por você. Eu ouvi intervalo com Deus, eu amo intervalo com Deus. Gente, o intervalo com Deus é um momento de comunhão da nossa família, que podemos conversar, nos conhecer, trazer convidados, ouvir uma palavra de Deus no meio da nossa semana. O dia é quinta-feira, o horário às 20 horas, mas o nosso retorno será avisado nas nossas mídias sociais e no nosso grupo de WhatsApp. Eu te vejo lá, hein? Oi, desculpa, é que eu tava aqui no nosso grupo do WhatsApp da Igreja Livres do Medo. Você ainda não tá nesse grupo? Bom, aqui tem avisos importantíssimos e só o pastor e a pastora mandam mensagem. Então, se você quer participar desse grupo, corre lá na recepção no final do culto e deixe seu nome e telefone. Valeu! Mulher, esse recado é pra você. Mulheres, vocês estão convidadíssimas para participar do nosso Ministério Mulheres Livres do Medo. Bom, aos domingos nós temos a leitura comentada com a pastora Thaís e a nossa líder maravilhosa Vanessa Prado, 20h30 no nosso Instagram. E também temos no nosso Instagram, sexta-feira, um café. Café das 8 com Laura Ronca e Vanessa Prado. E às vezes temos um convidado especial. Então você não pode perder. Segue aí, @ Mulheres Livres do Medo. Vem! Aí, gente, é bom demais, né? Chamar a nossa pregadora internacional, pastora Thaís Prado. Eu amo ser cunhada dela, porque eu aprendo muito com ela. Pensa na mulher sábia que ela é, mãe maravilhosa. E eu quero te parabenizar pelo seu dia de hoje, pelo Dia das Mães. Você é uma mãe maravilhosa e eu aprendo muito. Apesar de eu ter 3 filhas, ser mais velha que você, mas você me ensina muito com a sua calma, com a sua sabedoria, com a sua disposição de ensinar minha sobrinha. E eu sou muito grata pela sua vida. Deus não podia me dar uma cunhada melhor que você, uma mulher melhor para o meu irmão. Obrigada por existir nas nossas vidas. Nossa, já vai querer me fazer chorar. Bom dia, família. Bom, hoje eu vou ter a honra, né, de falar com vocês, de pregar para vocês. E eu queria muito que a gente começasse esse momento aqui em oração. Queria muito que vocês se colocassem de pé, para que vocês estivessem conectando aí o seu coração a Deus, para que Ele esteja tornando essa palavra de hoje eficaz nas nossas vidas. Amém? Pai, eu quero primeiramente te agradecer pelo seu amor, agradecer por tudo que o Senhor nos dá como visão, nos traz como oportunidade, Senhor, de todos os dias fazermos da nossa vida uma vida construída junto contigo e não sozinhos. Pai, eu te agradeço pelo seu amor, peço que o Senhor torne essa palavra eficaz na vida de cada um que está aqui e que o Senhor nos leve a viver os teus sonhos, a sonhar os teus sonhos e colocá-los em prática. Assim eu oro em nome de Jesus. Amém. Gente, eu juro que hoje eu planejei fazer uma maquiagem para estar aqui pregando. Mas eu deixei minha maquiagem na casa da Vanessa e a Maria Fernanda esqueceu de trazer para mim. Eu falei para ela, a sua sorte é que eu sou bonita de nascença. Então, tô aqui linda, maravilhosa. Essa luz aqui, ela pode sair de cima de mim? Tá me atrapalhando. Gente, a gente tem que falar, né? E acender a luz também, por favor. O nome dessa palavra foi algo que Deus colocou no meu coração de uma forma muito instantânea. Quando eu pensei em pregar hoje, eu falei, Deus, o que, que o Senhor quer falar com a gente hoje? E eu sei que eu posso estar sendo influenciada pelas últimas pregações que nós ouvimos pelo pastor Rodrigo,
que eu sou muito ministrada. Muitas vezes eu estou com as crianças, estou lá dentro com os teens agora, que é um novo projeto da nossa igreja. Mas eu vou escutando muita coisa e eu tenho certeza que essa palavra hoje veio para trazer ainda mais revelação sobre aquilo que nós temos ouvido nos últimos cultos. E o tema dessa palavra hoje é o invisível que gera o visível. Amém? E eu quero que você entre em todas as dimensões do que essa palavra pode trazer para você hoje. Inclusive, se libertando aí da vergonha, porque agora a gente vai fazer uma coisa diferente. E ao longo dessa palavra vocês vão entender o porquê que a gente vai fazer isso, amém? Vocês podem se colocar de pé. E eu quero que vocês pensem na vida de vocês. Pode fechar os olhos de vocês. Eu quero que vocês façam uma reflexão sobre o seu presente, sobre o seu passado. O que que tem no seu presente, que é lá do seu passado. E como você se sente em relação à sua história de vida. Como você se sente em relação ao que você está vivendo hoje. E quando eu comecei a me imaginar dessa forma e trazer tudo, né, que a gente vem vivendo, buscando viver também, de repente veio uma imagem na minha cabeça, que é assim, ó, você pode abrir os seus olhos, e aí você vai fazer junto comigo. Às vezes você se sente assim, ó, como se você estivesse lutando. Alguém se sentiu assim? E agora eu quero que você faça comigo. Feche o seu olho e faz assim. Vai, gente, com força. Pode se sentar. Eu quero ler lá Marcos capítulo 2, dos versículos 1 ao 12. Que diz assim. Dias depois, quando Jesus retornou a Cafarnaum, a notícia de que ele tinha voltado se espalhou rapidamente. Em pouco tempo, a casa onde ele estava hospedado ficou tão cheia que não havia lugar nem do lado de fora da porta. Enquanto ele anunciava a palavra de Deus, quatro homens vieram carregando um paralítico numa maca. Por causa da multidão, não tinha como levá-lo até Jesus. Tinha tanta gente que eles não conseguiam passar pela porta, né? Não tinha como levá-lo até Jesus. Então abriram um buraco no teto, acima de onde Jesus estava. Em seguida, baixaram o homem na maca, bem na frente dele. Ao ver a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico: Filho, seus pecados estão perdoados. Alguns dos mestres da lei que estavam ali sentados pensaram: o que ele está fazendo? Isso é blasfêmia. Somente Deus pode perdoar pecados. Jesus logo percebeu o que eles estavam pensando e perguntou: por que vocês questionam essas coisas em seu coração? O que é mais fácil dizer ao paralítico: seus pecados estão perdoados? Ou levante-se e pegue a sua maca e ande. Mas eu lhes mostrarei que o Filho do Homem tem autoridade na terra para perdoar pecados. Então disse ao paralítico: levante-se, pegue sua maca e vá para casa. O homem se levantou de um salto, pegou sua maca e saiu andando diante de todos. A multidão ficou admirada e louvava a Deus, exclamando: nunca vimos nada igual. Gente, quando Jesus ele faz essa pergunta, né? O que que é mais fácil? Perdoar pecados ou mandar que esse homem levante, pegue a maca dele e vá embora? Jesus estava falando ali do que estava prestes a acontecer com ele, né? Que para perdoar pecados seria necessário que ele morresse, para que houvesse perdão, né? Então ele estava dizendo ali: é muito mais fácil eu curá-lo do que eu ir para a cruz, para que houvesse perdão sobre a vida dele, né? Só que aqueles homens que estavam ali, os escribas, né, os fariseus, ao que o texto se refere,
eles tinham uma missão que era de quê, gente? Proteger a lei, proteger aquilo que eles entendiam como palavra de Deus. E quando o povo de Deus foi preso, foi levado cativo para Babilônia, esses escribas, eles foram eleitos, né, como aqueles que iriam preservar pela identidade do povo de Deus. Para que o povo, no meio daquela cultura nova, no meio daquela realidade nova, não se esquecessem de quem eles eram, que eles eram o povo de Deus. No entanto, aquele povo já tinha saído da Babilônia e os escribas, os fariseus, continuavam zelando pela sua missão de ficar ali fiscalizando quem era que estava fazendo qualquer coisa fora da palavra de Deus, né? E quando Jesus, ele entrega não só cura, mas perdão para aqueles homens, para aquele homem paralítico, aqueles homens, os escribas, eles falam, não, quem ele pensa que é? Só Deus pode perdoar. E Jesus ali estava trazendo uma redefinição de um novo tempo, uma redefinição da fé daqueles homens. E quando a gente pensa em tudo que esses homens que levaram esse paralítico, né, até o teto da casa, eu fico pensando, gente, Jesus está na sua casa, está tão cheio, aí alguém vai e tira o telhado da tua casa para botar um paralítico lá dentro. O que você ia fazer? Você ia deixar isso acontecer? Ou você ia falar, epa, pode parar, deixa o meu telhado aí, né? E eu vi até uma vez uma pessoa falando, acho que essa casa que Jesus estava era a casa de Pedro, que Pedro gostava, né, daquela coisa toda. Se fosse qualquer um outro mais racional dos discípulos, ele não ia deixar de forma nenhuma. Mas o que eu quero chamar a atenção aqui para esse versículo, para esses versículos, né, que a gente acabou de ler, é que existe uma necessidade de nós desaprendermos as nossas limitações. Nós precisamos pensar o que está estabelecendo os nossos limites. Por que eu ajo de determinada forma? Por que eu penso de determinada forma? Por que eu creio de determinada forma? Quem é que está ensinando a você os seus limites? E eu quero que você pense muito sobre isso. Porque quando aqueles homens fizeram o que fizeram para botar aquele paralítico em cima daquela casa, tiraram o telhado da casa para descê-lo com uma maca até os pés de Jesus, aqueles homens, quando eles sabiam onde Jesus estava, mas chegando lá eles encontraram uma dificuldade de acessar o lugar onde Jesus estava, que era a multidão que estava ali na porta. Agora confessa para mim, você ia pedir licença para cada uma das pessoas que estavam ali? Deixa eu passar, eu tenho uma pessoa aqui para curar, né? O que você ia fazer? Você ia sair empurrando todo mundo? Ou você ia buscar uma alternativa diferente? E pelo telhado. Então, para suas limitações que você tem vivido hoje, você já sabe onde Jesus está, certo? Você conhece a verdade, Jesus, ele hoje habita dentro de você. Mas o que está te impedindo de acessar ele, sendo que ele está tão perto? Quais são as limitações que você tem se privado, das quais você tem crido a tal ponto de se tornar tão fiéis a elas e não viver a plenitude do que Deus tem para vocês? Depois que Jesus curou aquele homem, ele saiu ali, era um dia de sábado, o dia daquela cura. E os escribas estavam ali para garantir que o sábado, a lei do sábado, do descanso, não seria infringida. E quando Jesus fala com aqueles discípulos, com aqueles escribas que estavam ali, eles estavam dizendo, não entendeu nada. O sábado foi feito para o homem. Foi um presente de Deus para o homem. Olha só, lá em Marcos 2:27 fala bem assim: Jesus então disse, o sábado foi feito por causa do homem e não o homem por causa do sábado. E está aí a nossa limitação número 1.
Muitas vezes a gente está achando que aquilo que Deus nos deu, como em uma época da nossa vida, para ser uma bênção, para ser às vezes um socorro, para ser às vezes um refúgio, para ser às vezes uma forma de você se proteger, virou uma grande limitação na sua vida. Aqueles homens estavam usando a referência de que Deus havia descansado, né, no sétimo dia, no sábado. Era para que eles também fizessem aquilo e protegessem. No entanto, tinha uma pessoa precisando de cura e tantas outras coisas acontecendo num sábado. E a lei estava proibindo, querendo proibir Jesus. Ninguém proíbe Jesus de nada. Ele é o próprio Deus. Então, será que em algum momento da sua vida você recebeu algo de Deus que foi para aquele tempo que você estava vivendo? E o tempo já passou, a vida ela continuou andando, continuou caminhando, mas você ainda está agarrado àquilo lá do passado, que naquele momento foi útil, naquele momento era o que você precisava. Mas Deus não colocou um telhado sobre o seu relacionamento com Ele a tal ponto de você não poder vislumbrar outras coisas. E às vezes aquele socorro, às vezes aquela referência veio para você de uma forma tão forte, tão simbólica, que você até hoje está vivendo com aquela visão do passado. Eu conheço pessoas que receberam, através de uma profecia, uma determinada promessa, e a pessoa, a vida, os anos passaram, a vida está se movimentando e a pessoa continua, mas Deus disse. Tá, então, e o que Ele está dizendo para hoje? Ele disse aquilo aquele dia, mas e hoje? O que Ele está dizendo hoje? Então, não permita que algo que Deus te deu, como às vezes um presente, um socorro para aquele momento da sua vida, se torne uma limitação na sua vida. Deus, Ele é dinâmico e nós precisamos entrar nessa dinâmica com Ele. Nós precisamos nos permitir estabelecer novos parâmetros a cada dia. Você já percebeu que ainda que você tenha uma rotina, nem um dia é igual ao outro? O sol nasce de uma forma, se põe de uma forma, todo dia é diferente do outro. Deus está mostrando para cada um de nós que nós precisamos ter a nossa mente, o nosso espírito disponível para as novidades que Ele tem para nós a cada dia. A cada dia. Você foi feito para crescer. Jesus, Ele veio como uma criança, se tornou um adulto. Por quê? Deus queria mostrar para a gente que nós podemos sim passar por um momento de infância, de imaturidade, e entre outras coisas, mas que o nosso destino é crescer. Nós precisamos nos colocar nesse lugar de aprendizado para crescimento. E conforme eu aprendo e me relaciono com Deus, eu vou percebendo que Deus tem muitas coisas novas para me contar todos os dias da minha vida. E falando assim, parece até que é uma coisa, tão só isso. Se coloca para viver isso. Se coloca todos os dias para ouvir a voz de Deus. E você vai ver o que vai acontecer na sua vida. A questão é que nós estamos querendo descobrir coisas incríveis, mas não estamos dispostos a fazer o que é básico, o que é simples, o que está disponível para hoje. A presença de Deus, e eu não estou falando que ela é básica, mas é fato, ela está disponível para nós todos os dias. E quando a gente escuta algumas pessoas com alguns problemas, e aí a gente pergunta, mas e você? O que você tem feito todos os dias para ouvir a voz de Deus? Aí a pessoa fica assim, um vácuo.
Porque ela quer ouvir o pastor, ela quer ouvir a pastora, ela quer ouvir várias pregações. Mas ela esqueceu que ela tem uma Bíblia, que hoje está no celular, está no papel também, em todos os cantos que ela precisar. E ela esqueceu que ela tem uma presença, que jamais, nunca a deixará. Jamais, nunca deixará, nenhum de nós. Essa é a promessa que existe na palavra de Deus. O Consolador é o Espírito Santo e a missão dele é estar conosco. Estar conosco para sempre. Para sempre. Então a gente precisa entender que muitas vezes aquela forma que a gente aprendeu a se relacionar com as pessoas foi para um determinado momento da nossa vida. Eu fico vendo a vida do pastor Rodrigo. Toda a história de vida dele. Eu vou pegar ele, mas pode ser a família inteira. Ele passou de casas, em várias casas, passando vários tipos de privação, de humilhação, toda sorte de coisas que você imaginar. Naquela época em que ele estava vivendo aquelas coisas, ele aprendeu a se proteger até determinado ponto, por causa da hostilidade do ambiente, da situação em que ele vivia. Agora você imagina hoje ele estando casado comigo, se ele se relacionasse da mesma forma comigo como ele se relacionava com as pessoas lá da infância, que eram rudes, que não eram generosas com ele, que humilhavam ele. Aí eu estou aqui, eu sendo de uma forma, mas ele está agindo comigo pelo que aconteceu com ele no passado. E muitas vezes a gente está assim, ó, lutando na nossa vida, dando socos no ar. E a gente não parou para perceber que o nosso inimigo já saiu da nossa presença há muito tempo. Mas porque eu não me permito mudar a minha mentalidade e me submeter a novas experiências, eu continuo nessa luta com um inimigo que já não está mais ali. E eu sei que a gente tem feridas, eu sei que nós temos traumas pelos quais nós passamos ao longo da nossa história. Mas é justamente para isso que eu estou te convidando hoje. Não é justo você comprometer o seu relacionamento do presente ou ainda do futuro por experiências terríveis que você teve com alguém no seu passado. Não é justo. Não é justo com você, não é justo com o que Deus tem para realizar na sua vida, não é justo com a obra de Cristo na cruz. Sempre quando eu me pego me limitando a alguma coisa, eu falo para mim mesma: ei, Thaís, vamos fazer Jesus valer a pena? Vamos fazer o que Jesus fez valer a pena na sua vida? E eu quero que você se dê essa chamada, muitas vezes, eu quero que você olhe no espelho. E não só diga, delícia, como o pastor nos ensinou, mas que você diga: ei, fulano, fala aí o seu nome. Ei, Thaís, fala. Ei, Vanessa, ei, Maria, ei, Diego, vamos fazer a obra de Cristo na cruz valer a pena? Então não permita que aquilo que Deus vem trazendo como algo novo na sua vida, só porque tem aquela cara que você já teve uma experiência ruim no passado, faça com que você se limite. Às vezes você está acostumado a sempre entrar pela porta, mas talvez Deus está te chamando a ir para o telhado, a tentar algo novo, a se deixar viver coisas novas. É mais arriscado, não é, ir para o telhado do que entrar pela porta? É muito mais arriscado. Eu fico imaginando aquele paralítico, né? Porque falam que não fala em momento nenhum que ele pediu para ir lá. Pegaram ele e levaram, gente. Pegaram. E olha que bênção esses homens na vida desse paralítico. Olha a importância das pessoas que você tem à sua volta. Elas podem te levar para Jesus. E muitas vezes
elas podem estar te mostrando uma coisa que é tipo assim, ah, mas isso aí tem tudo para dar errado, e se eu cair de lá? E se alguma coisa acontecer comigo e eu ficar pior do que eu já sou? Mas para onde eles estão te levando? Observe não só quem, mas para onde as suas companhias estão te levando. Nós precisamos dar o devido valor ao nosso grupo de convivência, às pessoas, às amizades que nós levamos. E às vezes vão ter pessoas da nossa família que nós não vamos deixar o relacionamento com elas, mas que nós vamos ter que filtrar aquilo que elas falam. Porque, gente, identidade é uma coisa muito importante. E ninguém mais do que a nossa própria família para imprimir em nós uma identidade. E aqui está um outro ponto que eu quero trazer para você. Não deixe que os nomes que você recebeu limitem você. Você sabe que assim quando eu comecei a trabalhar, eu tinha 18 anos. Foi meu primeiro emprego. E eu era, vocês me acham quieta hoje? Eu era 300 vezes mais quieta naquela época. Era muito calada, muito tímida, muito. E eu só fui trabalhar porque eu precisava mesmo, porque se dependesse de mim para ir lá, né? Tipo, com a minha espontaneidade de fazer relacionamentos, entrevistas e falar de mim e tudo mais, eu não saía do lugar. E quando eu cheguei naquele lugar, meu primeiro mês de trabalho ali, o chefe do lugar chegou para minha supervisora e falou: essa garota é uma sonsa. Duvido que ela é quieta desse jeito. Ó, tá ali a advogada do trabalho já falando, cabe um processo. Cabe. E ele falou assim: eu dou um mês para ela melhorar o relacionamento interpessoal dela, ou ela tá demitida. Eu falei, aí minha supervisora chega para mim, toda sem saber como falar aquilo, mas falou exatamente isso. E ela falou: você tem um mês para mudar. Eu falei: mudar o quê? Meu trabalho tá ruim? Ela: não. Meu trabalho é ótimo. Mudar quem você é. Gente, como é que você muda quem você é? Mudando. Eu fui para a escada logo depois, peguei meu telefone, liguei para minha mãe, fui chorar na escada de emergência. Porque eu estava extremamente magoada, triste, estava me sentindo um lixo. Como uma pessoa que nem me conhece fala que eu sou uma sonsa. Ainda me dá um mês para mudar, senão eu vou perder meu emprego. Naquela época, meu pai e minha mãe estavam desempregados, eu era a única que trabalhava em casa. Não podia perder aquele emprego. E minha mãe virou para mim no telefone e falou bem assim: sabe o que que você vai fazer? Você vai mudar. Fique mais forte. Ela falou para mim. Fique mais forte. Não perca a sua essência, mas faça as mudanças que você precisa fazer para você ter um melhor relacionamento no seu ambiente de trabalho. O que que eu comecei a fazer? Ao invés de eu todo dia ir almoçar no horário que ninguém estava almoçando na cantina, eu ia na hora que estava todo mundo almoçando. Não levava, minha mãe sempre cozinhou muito bem, levava bolo de cenoura com chocolate para todo mundo. Chegava mais cedo um pouquinho, para quê? Bater papo, antes de bater o meu ponto. E aquilo foi me mostrando eu romper aquela limitação na minha vida, porque na verdade o que que eu tinha medo? Tinha medo de ser rejeitada, gente. Quem tem medo de ser rejeitado não está disposto a mostrar quem é. Então eu rompi aquela limitação que eu tinha em relação a quem eu acreditava que eu era, porque no fundo eu achava que quem eu era não era bom o suficiente. E as pessoas podiam sim me rejeitar, elas podiam sim me julgar.
Isso mudou? Não, essa realidade das pessoas me julgarem não mudou. Mas eu mudei. Eu mudei. E quantas coisas eu me permiti viver por causa disso. Porque eu decidi não me limitar. Eu decidi que havia uma outra forma de eu agir. Havia uma forma melhor de eu me relacionar. Você precisa fazer essa investigação na sua vida. O que eu faço hoje está de fato sendo o melhor para mim? A melhor forma de fazer as coisas? E você precisa parar de viver de acordo com essa limitação e superar. Superar todos esses limites dos quais algumas pessoas colocaram para você e você acreditou. E outros que você mesmo colocou aí na sua cabeça. Outra forma que a gente também se limita muito é pelo dom que nós acreditamos que nós recebemos de Deus. Ah, eu só tenho dom para fazer isso. Então, não dá para fazer outra coisa. Recentemente, uma pessoa se voluntariou para os kids e ela falou com duas pessoas no mesmo dia. Aí, as duas pessoas vieram falar comigo. Uma falou bem assim: ela pediu, pelo amor de Deus, para não ir para os kids. E a outra falou, ela falou que pode servir em qualquer área. Só que a que falou comigo que podia servir em qualquer área, falou primeiro. E a outra veio falar depois. Aí eu peguei e mandei mensagem para ela, falando, olha, a gente precisa de você nos kids. Aí a pessoa, mas ela pediu, pelo amor de Deus, para você não colocar ela nos kids. Eu falei, olha, outra pessoa me falou outra coisa. E eu falei, olha que bênção. Ela aceitou e falou que vai com muita alegria. Ela está sendo desafiada? Muito. Mas ela decidiu romper um limite na vida dela. Eu estou rompendo muitos limites na minha vida. Muitos. Depois que eu conheci o Rodrigo, então, não sei quantos. Todo dia é mais um tanto. Inclusive nessa questão da identidade. Porque quando a gente começou a namorar, o que mais havia na nossa vida era a gente me comparando com ele. Né? A Tássia esteve muito presente nesse momento do início do relacionamento. A gente ia para uma chácara fazer vigília. Aí, né, o apelido dele era Canela de Fogo, Tocha, Tocha Man. Eram esses nomes, né? Era o apelido dele. Ele entregava profecia parecendo uma metralhadora, assim, ó, na chácara lá. E eu estava entregando profecia, mas eu estava no cantinho conversando com alguém. E aí uma pessoa chegou para mim e falou assim, olha, o Rodrigo é uma bênção, né? Eu falei, ele é uma bênção. Aí a pessoa falou assim, ah, você também é uma bênção. Tipo, ela estava me consolando. Aí eu, obrigada. Aí ela, por que você não deixa Deus te usar igual ele? Aí eu falei, você precisa ler mais a Bíblia. Aí ela olhou assim para mim, arregalou o olho, né? Eu falei, porque a Bíblia fala que o Espírito Santo, ele tem uma multiforme presença. Ele se manifesta de várias formas, né? Ele deu a cada um de nós porções diferentes. E às vezes a gente vai se parecer mais com um do que com o outro, mas não significa que Deus não está operando. E nessa época eu estava firme na minha identidade, porque se fosse em outra época eu ia me calar eternamente. Nunca mais eu ia entregar uma profecia para ninguém. Então, dentro dessa minha experiência de vida, eu te digo, eu já entreguei profecia que nem ele, parecendo que estava incendiando já, mas foi Deus que fez por mim. Só que se eu deixasse isso me impedir, a minha mente não ia me deixar romper. A palavra de Deus diz que o Espírito está pronto. Dentro de nós existe o Espírito Santo. Então, por que é que você não está vivendo aí um monte de coisa? É porque a tua mentalidade impede o agir do Espírito. Nós precisamos mudar a nossa mentalidade. Para conhecermos a vontade de Deus, que é boa, perfeita e agradável, nós precisamos transformar a nossa mente. Essa transformação, ela tem que ser diária. Ela tem que acontecer todos os dias. Então, quando eu falo, eu só tenho dom para fazer tal coisa. Quebra esse limite na sua vida, essa limitação. Rompe essa limitação na sua vida. Se expõe, sabe? Às vezes, tudo que você está precisando é um treinamento, é uma conversa,
Isso no seu ambiente de trabalho, gente. Quando a gente fala bem assim, ó, faça mais do que você é pago para fazer, a gente está falando para você, rompa esses limites na sua vida. Apareça, brilhe aonde você está. Acho que foi domingo passado, a Tainá, há um tempo atrás, que é daqui da nossa igreja, ela veio falar com a gente que ela tinha passado por uma situação ruim num estágio, que ela estava querendo muito esse estágio, e aí alguma coisa travou ela não conseguiu ficar ali, e depois disso ela ficou se sentindo muito mal. Uma outra oportunidade de estágio veio para ela, ela topou, e agora ela acabou de ser promovida, não tem nem 2 meses que ela está no estágio. Acabou de ser promovida e ela falou, daqui mais uns meses eu vou ser promovida de novo. Aquela experiência ruim que ela teve não foi suficiente para pará-la. Imagine se tivesse parado. Começar com um estágio e daqui a pouco você está com um cargo fixo dentro da empresa, daqui a pouco você... E ela já está almejando gerência, gente. Vocês pegaram? Vocês precisam romper os limites que as experiências de vida trouxeram a você. E os limites até positivos, sabia? Porque às vezes a gente fala assim, alcancei. Eu, quando entrei no lugar onde eu estou trabalhando atualmente, eu falei, eu me dei um objetivo, eu falei, eu vou chegar lá. Hoje eu já estou lá, nesse objetivo. E aí, passado um tempo, eu falei, gente, até quando eu vou ficar aqui, nesse objetivo que eu tracei a... 15 anos atrás. Ótimo, cheguei. Alcancei aquele objetivo. Já tem um tempo que eu alcancei esse objetivo. Então agora, Thaís, vamos romper esse limite que é bom, ele já é bom. Mas vamos conquistar mais? Vamos fazer mais coisas acontecerem? Então não se permita viver por nenhuma limitação. Nenhuma mesmo. Nenhuma. Se não der para entrar pela porta, entre pelo telhado. Se não der para ir pelo telhado, descubra uma outra forma de fazer isso acontecer. Você tem uma visão e a gente tem falado sobre isso nos últimos cultos. Muitas vezes Deus nos dá uma visão, mas por causa do que eu vejo com os meus olhos, eu não vivo essa visão. E eu te pergunto, até quando? Até quando? Pare de justificar o porquê você não vive certas coisas que você deseja viver. Ai, por causa disso, por causa do filho, por causa não sei o quê. Quando a Laurinha nasceu, eu entendi, quando eu estava gerando ela, eu pensei, não, a Laurinha, a gente vai carregar ela para todo canto, vai ser fácil, vou continuar vivendo a vida, normal. Aí ela nasceu, eu tive um choque de realidade. E aí eu decidi ficar um pouquinho mais quieto. Eu falei, não, vou ficar mais quietinha aqui, vou cuidar disso aqui primeiro. E o tempo foi passando. O tempo foi passando. E esse minha postura de ficar quieta, que era necessário para aquele primeiro ano de vida, se prolongou por mais tempo. Por quê? Porque eu estava justificando várias coisas que eu não estava querendo fazer ou não me via capaz de fazer na minha maternidade. E eu conheço várias mulheres que estão assim. Várias. Filho nasceu, agora, só quando crescer, né? Alguns com 40 anos que saem de casa. E aquela mulher ali, deixa de ser esposa, deixa de ser mulher, deixa de ser profissional, deixa um monte de coisa. Por quê? O filho. O filho virou o centro de todas as coisas. Isso é uma limitação na sua vida. Muitas dessas coisas resolvem com o quê? Organização de rotina, você buscar um apoio ali em quem pode te apoiar e força, trabalho, determinação. Precisa descansar? Descansa, mas não desiste. E muitas vezes a gente está dessa forma, aproveitando que é o Dia das Mães, não é uma mensagem fofa, mas vai te ajudar. Vai te ajudar. Então não permita que nada dessas coisas, não permita que os abusos e os traumas que você sofreu no passado faça com que você limite ou destrua os seus relacionamentos do presente.
ou os que ainda vão chegar na sua vida. Muitas vezes a gente está assim: fui abusada, aconteceu tal coisa comigo, e isso precisa ser entregue aos pés da cruz. Deus, não tem nenhuma ferida na nossa vida que Deus não possa curar, gente. Nenhuma. Nenhuma. E aí se apresenta um novo relacionamento para você, e o que que acontece? Você destrói com as suas próprias mãos aquele relacionamento que poderia ser incrível, maravilhoso. Porque você está olhando para aquela pessoa como aquele que te abusou. Você está olhando para aquela pessoa como aquela que falou certas coisas para você. Você foi vítima, de repente, de um relacionamento muito ciumento. E aquilo gerou em você, às vezes, uma atitude não de se recolher, mas de enfrentar. Aí, de repente, você não tem uma pessoa ciumenta na sua frente, mas você trata ela como se fosse. Até duvida dela como se fosse como aquela pessoa. Então, o que eu quero dizer para você é o seguinte: abra a sua mentalidade para viver coisas novas. Construir essas coisas novas, não sozinho de acordo com o seu, não sozinho de acordo com o seu conhecimento, com a sua sabedoria, mas com aquilo que Deus está dizendo para você a cada dia. Se coloque nessa posição de ouvir a Deus. Também não permita que as suas referências limitem você e limite a vida que você pode ter em Cristo. Existe uma vida disponível para cada um de nós em Cristo. Ele é um lugar, ele é uma realidade, e nós precisamos viver isso. Mas como que eu vou viver isso? Como é que eu vou viver no país de Jesus? Não, você vai viver na fé. Você vai viver com a sua fé alinhada com a verdade dele sobre você. A questão é que nós acreditamos em determinadas mentiras e nos tornamos fiéis demais a ela. Mais fiel do que a palavra de Deus. Mais fiel. Você consegue dimensionar o dano que isso pode causar na sua vida? Nós estamos acreditando mais nas notícias do que o que a palavra de Deus diz para nós. A palavra de Deus diz que toda a enfermidade foi lançada aos pés da cruz, mas no entanto a gente está deixando o nosso coração se encher de tantas más notícias que eu me esqueço da palavra de Deus. Para tudo que acontece na nossa vida, nós temos um Deus. Ele não é aquele Deus que está com a gente só na alegria. Ele é o Deus que está com a gente na tristeza também. E na tristeza, quando a escuridão chega nas nossas vidas, nós temos um Jesus que é a própria luz, brilhando constantemente sobre nós. Mas se eu fechar os meus olhos para isso, se eu fechar os meus olhos para essa luz, o que vai me restar é a escuridão. Lá em 1 Coríntios 9 e 10, 1 Coríntios 2 capítulo, versículos 9 e 10, diz assim: É a isso que as escrituras se referem quando dizem: nenhum olho viu, ouvido nenhum ouviu, e mente nenhuma imaginou o que Deus preparou para aqueles que o amam. Aí a gente lê esse versículo e a gente fala bem assim: um dia eu vou saber o que é isso. E a gente fica nessa coisa poética, né? Essa coisa utópica de que um dia eu vou descobrir o que é isso que Deus tem para revelar para mim. Mas olha só o que diz o versículo 10. Mas foi a nós que Deus revelou todas essas coisas pelo seu Espírito. Deus não está escondendo nada da gente. Ele tem o Espírito dele dentro de nós, nos lembrando todos os dias e nos revelando todos os dias aquilo que ele tem para nós.
pois o Espírito sonda todas as coisas, até os segredos mais profundos de Deus. Se você agora está questionando o seu nível de relacionamento com Deus, era isso mesmo que eu queria que você questionasse. Não estou questionando o seu relacionamento com Deus, mas o nível de relacionamento. Porque eu tenho um nível de relacionamento com o Rodrigo, tenho um nível de relacionamento com a Vanessa, tenho um nível de relacionamento com a Maria, tenho um nível de relacionamento com o Antônio. Cada um em sua dimensão, profundidade, seja o que for. Às vezes, aquilo que vemos, que no caso aqui a gente pode trazer a referência da porta da casa de onde Jesus estava, impõe limites para as nossas ações. Entretanto, existe a voz que vem do nosso interior, que é a fé, que nos mostra alternativas de vivermos aquilo que Deus nos mostra em nossas visões, em nossos sonhos. E às vezes, essa coisa que surge dentro de nós é uma inquietação. Quem aqui já ouviu o pastor pregando pra gente que um dia a gente tem que ficar indignado com a nossa situação de vida para que a gente possa buscar coisas melhores? Você tem que se indignar. E essa indignação, essa inquietação, creia, é o Espírito Santo falando para você: ei, tem algo melhor para você. Tem algo melhor disponível para você. Então vamos explorar um pouquinho sobre a fé. A fé, olha aqui o que fala lá em Marcos 2,5, fala assim: ao ver a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico: filho, seus pecados foram perdoados. Gente, a fé, Jesus viu a fé. Quando você pensa, a fé ela é algo que, gente, tá dentro, né, da gente. Eu não passo pela Vanessa e falo bem assim: vem cá chorar por você que baixou um pauzinho da sua fé aí agora. Eu não falo isso com ela. Opa, então peraí, vem cá, vamos, cara, você está nível cheio de fé. Pelo que eu vejo dentro dela, acontecendo dentro dela, não, porque a fé ela é algo invisível, né? A gente não consegue ver dessa forma, dentro das pessoas, como está a fé delas. Mas fora delas a gente consegue. Fora delas a gente consegue ver como é que está a fé. Como é que eu vejo a fé fora? Pelas obras, pelo aquilo que eu faço, por aquilo que eu falo, né? Então, Jesus, ele pode ver a fé, ele pôde ver a fé daqueles homens que estavam no telhado, levando aquele homem para receber a cura dentro daquela casa. Então, aqui eu quero que você faça mais uma reflexão. Aquele paralítico, ele tinha uma limitação física, né? Ele não podia se movimentar sozinho, por isso ele precisou desses homens. No entanto, muitas vezes nós estamos perfeitos no nosso corpo, mas paralíticos na nossa mentalidade, paralíticos na nossa fé. Porque você sabe que para que eu creia, para que eu tenha fé, eu tenho que ser capaz de imaginar. Eu tenho que ser capaz de imaginar. A fé, ela é invisível, mas ela gera coisas visíveis. Então, o que adianta nós sermos totalmente capazes se na nossa forma de crer, na nossa forma de pensar, nós estamos totalmente paralisados? Nós estamos como aquele paralítico, que muitas vezes para viver alguma coisa eu preciso de alguém para ir lá e fazer por mim. Muitas vezes para realizar alguma coisa, ou para ter certas coisas na minha vida, eu dependo das circunstâncias, eu dependo das pessoas, eu dependo de uma série de coisas. Eu estou te convidando a caminhar não só em uma comunidade, não só em companhias que podem te levar para Cristo, mas a caminhar com o próprio Cristo.
Dê a mão para Ele e deixa Ele te conduzir para além das suas limitações. Lá em Hebreus 11:1 diz assim: ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. A fé é a certeza daquilo que eu espero, ou seja, não chegou ainda, não aconteceu ainda. Então você entende que a fé, ela é uma ferramenta que Deus nos deu para imaginarmos o nosso futuro? A fé é uma ferramenta que Deus nos deu para imaginarmos o nosso futuro. E mais, é a prova das coisas que nós não vemos. Gente, quando uma pessoa, ela acredita em alguma coisa, não tem quem faça tirar da cabeça dela que aquilo ali... Quando ela, por exemplo, uma pessoa, ela acredita que ela viveu alguma coisa, ela botou na cabeça dela, eu vivi essa experiência. Não tem quem faça ela acreditar o contrário, de que ela não viveu aquilo. Eu tenho histórias reais ainda para contar, de pessoas que viveram traumas durante a vida, na infância, que tiveram na infância, e a vida inteira se arrastou aquilo na vida dela. Até que um dia ela teve uma conversa com a pessoa com a qual ela pensou, né, imaginou que teve aquela experiência, e a pessoa falou: não, isso nunca aconteceu. E a pessoa adulta, desde criança, vivia com um trauma, porque ela imaginou aquilo na infância dela, que aquilo aconteceu de determinada forma, que impactou ela negativamente, e ela viveu o resto da vida dela sobre aquele trauma de algo que nem existiu. E a gente, por que eu estou falando esse ponto? Porque a fé, ela é a certeza de coisas que esperamos e a prova de coisas que não vemos. Mas aqui não está falando só das coisas maravilhosas que cremos, das coisas incríveis que nós imaginamos ou esperamos, de tudo. Seja isso bom, seja isso ruim. Então, como é que está a sua fé? A sua fé está sendo permeada pelo quê? A sua esperança de futuro é sobre o quê? Tem gente que todo dia espera alguma coisa ruim acontecer. Tem gente que, quando está vivendo uma coisa muito boa, ela já fala bem assim: tá bom demais para ser verdade. Vem coisa ruim por aí. Isso é fé também. Então vamos alinhar a nossa fé com a voz do Espírito que está dentro de nós? Primeira coisa, vamos crer que esse Espírito está vivo dentro de nós? Falando conosco a todo tempo? E alinhando os nossos pensamentos com os pensamentos de Deus? Gente, a palavra fala que esse Espírito, ele prescuta o Espírito de Deus e ele conhece os segredos de Deus. E tanta gente aí buscando saber coisas sobre o futuro, como vai ser a minha vida, pergunta para Deus, fala com Ele, passa tempo com Ele. Se a minha fé está alinhada com o que o Espírito de Deus está me revelando, então a minha certeza é sobre algo, que algo bom está chegando na minha vida. Amém? Lá em Jeremias 23:11 diz: só eu conheço os planos que tenho para vocês, prosperidade e não desgraça, e um futuro cheio de esperança. Sou eu, o Senhor, quem está falando. Vocês entendem a importância de vocês alinharem a fé de vocês com o que o Espírito está falando para vocês? E não só ter fé, porque ter fé por si só, você pode ter fé sobre coisas ruins. Compreenderam isso? Então, nós temos que entender que Deus, ele traz tempos novos sobre as nossas vidas. E que aquele seu passado, aquela sua experiência de vida, estabeleceu muitas vezes um limite para você, que você precisa hoje romper. Você precisa parar de dar socos no inimigo que já não está mais presente.
E às vezes a gente passa o nosso dia inteiro. Até compartilhei na live do domingo passado, né? Que eu trabalho com um senhor, que ele é crente e tudo, mas você pergunta para ele todos os dias: e aí, fulano, como é que o senhor tá? Ele: na luta. Tô lutando. Mas Deus vai dar a vitória. E a vitória não chega. A vitória não chega. Eu tenho uma boa nova para você. A sua vitória chegou. Em Cristo somos mais que vitoriosos. Mais que vitoriosos, mais que vitoriosos. Você tinha um limite do que era ser vitorioso. E Deus está trazendo outro limite para você. Você é mais do que vitorioso. E hoje você pode parar de dar socos no ar para desocupar, desarmar as suas mãos para abrir os seus braços para receber, desfrutar e agir de acordo com a fé que encontrou o caminho certo para crer. Eu quero que você se coloque de pé. E juntos, vocês começaram assim, ó. Vocês começaram assim, dando socos no ar, porque muitas vezes nós estamos assim, com uma atitude armada, uma postura, muitas vezes, que está totalmente inadequada, inútil. É inútil para o que Deus tem para a gente hoje. Hoje. E eu quero que você pare agora de lutar. E desarme os seus braços para se render à verdade de Cristo. E abre os seus braços para receber os presentes que Deus tem para a sua vida. A palavra de Deus diz que todo aquele que se aproxima de Deus precisa crer que Ele existe e que Ele é presenteador daqueles que o buscam. Você precisa se ver como você de fato é. Você é abençoado. Você é abençoada. Você não é esse corpo. Você é um espírito. Esse espírito, pela sua própria natureza, é capaz de mudar sempre que for necessário. É capaz de se refazer depois de um trauma. É capaz de crer quando todos os empecilhos estão diante dos seus olhos. Você precisa parar hoje de deixar que as suas experiências com Deus venham através daquilo que você pode ver, ouvir, pegar. E precisa entender que existem sentidos espirituais. Existem olhos espirituais que Deus está te dando todos os dias para enxergar a vida como Ele está enxergando. Que olhos são esses? São os olhos da tua imaginação. São os olhos da tua fé. Eu quero que você agora abra os teus braços. Abra os teus braços para se render, para receber, para conceber no seu espírito e gerar esses sonhos, gerar essa realidade, gerar um tempo novo que chegou sobre a sua vida. Existem decisões que você tomou
para a sua vida que foram tomadas com base em alguma coisa que você viveu lá atrás. Um dia alguém te magoou, fez alguma coisa com você e você falou: nunca mais eu vou confiar em ninguém. E você hoje não está confiando em Deus. Existem coisas que falaram para você e que você tomou uma decisão de não se ver como Deus te vê. De não aceitar desafios novos porque você tomou a decisão por meio de algo que você ouviu, que você não é capaz. Eu quero que você abra os seus braços. Receba. Receba tudo. Todos os sonhos de Deus para a sua vida. Pare de se sabotar. Pare de fingir ser quem você não é. Pai, eu oro para que os teus filhos e filhas recebam a revelação de quem eles são em Deus, de quem eles são em Cristo. Eu oro para que se quebre na vida de cada um aqui todos os traumas, a dor, a tristeza, a baixa autoestima, a vergonha, as doenças físicas e psicológicas, a rejeição, o abandono, para que eles recebam todos os nomes e sonhos que o Senhor deu para eles. Espírito Santo, sonde os corações e traga as verdades que estão em Deus para cada um desses corações. Para que aquilo que é gerado de forma invisível possa trazer à tona aquilo que é visível. Deus, que cada um dos seus filhos e filhas possam brilhar nessa terra. Que eles sejam como luzeiros para o mundo, brilhando a tua luz, mostrando para o mundo que há um caminho de esperança, um caminho de paz, um caminho de amor, um caminho de cura. Talvez não pelas vias convencionais, mas pela via da fé. Espírito Santo, revela as tuas grandezas a cada um de nós. Se você se sente paralisado hoje e sente que a sua vida é infrutífera, eu quero que você faça essa oração comigo. Pai, eu creio que o Senhor tem um começo novo para mim. Eu creio que o Senhor tem um começo novo para mim. E o que o Senhor me fez de forma perfeita. E que eu estou pronto para viver a vida que o Senhor imaginou para mim. Te entrego o meu coração para que o Senhor faça dele o lugar onde os seus sonhos serão gerados em mim. Me dê os teus olhos, me dê a tua mente, me dê a tua força para trazer à existência todo o potencial da minha verdadeira identidade, que é a identidade que recebi em Cristo. Em nome de Jesus. Amém. Tire o seu momento agora. A gente vai louvar um pouquinho. E tire o seu momento para você falar com Deus. Faça você a sua própria oração. Chegou.
nos braços daquele que nunca me deixou. Seu amor perfeito sempre esteve repousado em mim. E se eu passar pelo vale, acharei conforto em teu amor. Pois eu sei que és aquele que me guarda, me guarda. Contigo, nós temos uma infinidade de possibilidades. Obrigada porque contigo nós temos descanso e não precisamos desistir. Nós podemos descansar. Obrigada pelos novos começos que o Senhor inaugura aqui hoje. Obrigada pelas curas, obrigada pela fé que o Senhor faz crescer dentro de nós.
Obrigada, Jesus. Obrigada pelo teu Santo Espírito que nos foi dado como um tesouro para ser guardado no nosso coração. Espírito Santo, que o Senhor dê experiências novas a cada um. Que o Senhor marque encontros desavisados e que todos aqui sejam pegos de surpresa pelo Senhor. Por aquilo que o Senhor tem para falar, aquilo que o Senhor tem para fazer. Nós te amamos. Nós te amamos. Seja o nosso guia, seja o nosso mestre, nos ensina a viver. Nos ensina caminhos novos e nos ensina também a abandonar os velhos. Toma o nosso coração para ti. Nós possamos viver como pessoas apaixonadas, apaixonadas por Cristo, que fazem a obra de Cristo ser eficaz nas próprias vidas, com tudo que ela trouxe, com tudo o que a salvação trouxe. Obrigada, Pai. Obrigada porque nós podemos te chamar de Pai. Obrigada porque o Senhor nos adotou. Obrigada porque o Senhor não desiste de nós. Que o seu coração seja inundado pela paz de Cristo, que excede todo entendimento, que você possa viver os seus dias com verdade, buscando a verdade, que você vire as costas para as mentiras que limitam você, que te paralisam, que fazem você viver uma vida de aparências. Deus te abençoe, que você tenha uma semana incrível, que você tenha encontros loucos com Deus, que você suba um nível na tua experiência com o Espírito Santo, que você se permita ser totalmente renovado na sua forma de falar, na sua forma de pensar, na sua forma de agir. Entenda o dia de hoje como um novo começo na tua vida, para tudo aquilo que você precisa mudar, para tudo aquilo que precisa receber o novo de Deus. Não se permita viver uma vida religiosa, que você vem para o culto, que você faz certas coisas de caráter espiritual, mas o espírito mesmo não está vivo. Não se permita viver esse tipo de relacionamento com Deus. Ele está vivo. Ele está vivo em você e através de você. Amém? Que Deus abençoe vocês. Vão na graça e na paz de Deus. Mães,